Bom dia, Tintinho. Bom dia. Vamos sair de cima da mesa? Vamos? Vamos sair de cima da mesa? Vai, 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 vai. Desce. Agora você quer seu biscoitinho, né? Agora você quer seu biscoitinho, né? Tô, vem cá. Biscoitinho, pronto. Pronto. Vem cá, Sabrina. Tchim, tchim, tchim. Good morning, pessoal. Bom dia. Tá ainda super cedo da manhã. Hoje é sábado. E eu tô indo fazer uma atividade na igreja messiânica. Só que as atividades começam super cedo. E é lá em Lisboa. E eu não moro em Lisboa. Então eu vou ter que pegar trem, metrô. Ainda vai ser uma viagem meio longa. Então eu tive que acordar super cedo. Hoje tá um pouco, parece que tá um pouco frio, não sei porque parece que também tá saindo sol, mas eu tô usando essa suéter que eu adoro. Ela é uma suéter com uma malha bem fofinha e ela tem vários detalhes de dourado no meio, o que eu acho que ficou super fofo. Ela é super macia e larguinha, então é super confortável. Uma calça jeans e o tênis mesmo, porque como eu disse, é lá em Lisboa, então vou ter que dar uma boa andada, então é melhor ter um sapato confortável. Eu tô falando baixinho porque é muito cedo de manhã aqui ainda e o pessoal da minha casa tá dormindo, então eu tenho que falar baixinho. Mas também fiz essa maquiagem com verde dourado e um batom marrom. Esses brincos também dourados com detalhes meio cobres, né? É o cabelo preso com bico de pato.
Vocês podem ver. Esse suéter que eu estou usando. E vou usar a minha bolsa. Ela é tipo manchada com marrom e roxo. Ela é de tecido, é super gostosa. Eu acho ela super linda. Tem uns pedacinhos de cordão aqui pra amarrar. Do outro lado também. Nossa. E ela é bem grande, então dá pra pôr o almoço, porque eu vou ficar lá o dia todo, então vou precisar levar alguma coisa pra comer. Então dá pra pôr o almoço, um livro, tô levando um livro, porque a viagem no trem vai ser longa, então eu me distraio com uma coisa. Tô lendo esse livro, né? Projeção da Consciência, que fala sobre projeção astral, energias, comportamento e como isso vai refletir na nossa vida espiritual e no nosso ato de se projetar enquanto a gente dorme. Esse aqui, do Moisés Ezagui. Então, tô levando para ler, já tô no final. Bom, pessoal, agora que eu já saí então do apartamento, eu posso explicar melhor para vocês o que eu vou fazer. O que eu vou fazer? Porque como tava todo mundo dormindo na minha casa, e minha casa não tem acústica de para proteger do som dos outros quartos nenhuma, então eu não podia ficar falando muito, senão o pessoal começava a acordar e é super cedo. Agora são 8 e alguma coisa, mas eu levantei era 7 horas. O que exatamente vai acontecer? O que eu estou indo fazer? Eu estou indo participar de uma preparação e do culto da Igreja Messiânica. Eu não sou membro, mas eu gosto de participar dessa igreja porque eu acho que eles têm um conceito muito legal de vida e de ensinamentos. Para quem não conhece, a Messiânica é uma igreja japonesa e ela segue uns conceitos de vida mais estilo os orientais. Então, mas o estilo não é, é com a base das crenças orientais, né? E os ensinamentos são passados pelo senhor Meishu Sama, que foi um japonês que fundou, né, a Messiânica. E ele dá base de ensinamentos de vida para felicidade que são muito positivos. Então eles têm muito aquela coisa de agradecer, né, de ter sempre atividade com gratidão. Eles gostam muito também de fazer cultos para os ancestrais, porque eles acreditam que os ancestrais, né? Os parentes que já passaram, os espíritos que estão no mundo dos mortos também, né? Tem que serem relembrados, também tem que serem agradecidos, né? Também tem que serem ajudados, porque não sei se vocês conhecem um pouco sobre a cultura oriental, mas eles têm aquela coisa de ancestrais e os espíritos que já passaram. Então nessa igreja também tem isso. Também tem uma coisa chamada Jorê, que é uma atividade, uma das mais conhecidas dessa igreja, que é o Jorê. O Jorê é o ato de você administrar, exteriorizar energia no seu próximo, né? Pelas palmas das mãos. Tem uma outra atividade que eles também fazem lá, que é o Ikebana. O Ikebana é uma técnica de você fazer um potezinho de flores. Aqui em Portugal eles falam que chamam esse pote, essas florzinhas de flor da paz, se eu não me engano. Que é assim, quando você dá uma flor para alguém, a flor é a representação do belo, do bonito, né? Você tá dando beleza, você tá dando desejos positivos de beleza, de um bom dia, de um belo dia para o outro. Hoje o culto vai ser o culto de gratidão, é o culto mensal de gratidão. Só que antes do culto, que é às 17, o pessoal vai tudo para a igreja para começar os preparativos. Então de manhã agora vai ter a organização, a preparação do Yekibama, que são das flores, né? E mais à tarde, olá! Mais à tarde vai ter o
o culto e depois também vai ter à tarde a venda das flores e as atividades do Jorê, que é a atividade de exteriorizar energia no outro. Eu queria vlogar lá dentro, mas eu acho que não vai dar. Na verdade, eu não vou fazer, porque como é a primeira vez que eu tô indo pra preparação do culto com o pessoal e tal, e fazer o Yekebama, eu não sei como vai ser. Agora eu tô indo pra estação de trem. A linha de trem tá aqui do lado. Tô indo pra estação de trem. Tenho que comprar passe. E ir pra Lisboa. Tô indo pra Lisboa. Pss, pss, pss. Quem é minha princesinha? Que calcinha, que Vem cá. Opa. Bonitinha você. Que bonitinha você. Bom, pessoal, hoje é domingo. Hoje eu vou ficar em casa e vou editar uns vídeos que eu tenho para editar, lavar umas roupas que eu tenho para lavar, lavar algumas coisas dos gatos que eu também preciso lavar. Só mesmo tinha que gravar esse vídeo para finalizar o vlog e contar um pouco sobre como foi lá ontem. Foi muito legal, ok? Logo que eu cheguei, eu não pude filmar, mas não que eu não pude, eu não pedi também, mas eu também achei que ia ser desrespeitoso logo na primeira vez eu queria filmar em vez de dar atenção no que elas estão ensinando. Então eu preferi não filmar e tirei algumas fotos. No final das contas foi bom, porque eu fui lá, elas me receberam muito carinho. Eu digo elas porque antes do culto, para fazer o Yekebama e as coisas das flores que eu já expliquei antes, tava só mulheres, literalmente. Só tinha um homem que era o ministro. Mas o resto era tudo mulheres que foi lá para fazer as atividades. Então, quando eu cheguei lá, a gente começou o Yekebama. Tinha uma professora lá que é que dá aula de Yekebama. Ela tava ajudando a gente, né? A gente teve que tirar todos os vasos da igreja que foram postos na semana passada, tirar as plantas, né, fora, as que já não estavam muito boas, lavar todos os vasos bem limpinhos, selecionar novos para pôr no dessa semana, porque eles vão trocando, eles não deixam sempre o mesmo vaso, eles vão trocando para sempre estar renovando. E aí a gente teve que escolher as flores, as plantas e ir montando os vasos, mas não é montando vasos tipo com terra enterrando. É uma técnica que você põe com água e você põe a flor na água, mas há alguns truques para a flor durar mais e ficar um arranjo mesmo bonito, né? Aquelas coisas japonesas que eles gostam mesmo. E foi muito legal. Depois disso, a gente almoçou. Ficou só eu e mais algumas pessoas. A gente almoçou lá mesmo na igreja, porque eu também tinha como voltar para casa para depois voltar de novo para Lisboa, né? Então, eu fiquei mesmo lá na igreja. A gente almoçou lá, eu levei marmita e depois a gente organizou tudo depois do almoço e começou a se preparar para o culto. Teve o culto, que o tema foi gratidão, então era o culto mensal de gratidão. Então eles abordaram um pouco a importância de nós sermos gratos pelo que nós temos, pelo que nós somos, mesmo aquilo que a gente queria que fosse melhor,
entendeu? E quer fazer melhor e quer alcançar mais, mas ainda assim já ser grato pelo que a gente já tem. E depois eu comprei três florzinhas de luz, que é aquelas de 20 cêntimos, que foi a que a gente fez. Uma para mim e uma para os dois meninos que moram comigo. E aí depois eu vim para casa, mas foi muito legal, foi muito tranquilo, todos me receberam muito bem, foram sempre muito animados, sorridentes, eu falava qualquer coisa, ah, preciso de ajuda nisso, eles iam e me ajudavam. Frankie! Ai, que olhar lindo! E aí é isso, eu vou mostrar para vocês a florzinha. Ai, eu não sei se vocês conseguem ver, esse aqui é meu altar. Eu peguei essa aqui pra mim. É bem simplinha, tá vendo? E isso aqui, esse potinho é feito com uma base de garrafinha PET, o que é bem legal, porque é reutilizar o material, né, que pudesse ser reutilizado para ajudar o ambiente. Eles também têm muito isso de cuidar do ambiente, as coisas têm que ser recicladas, cada coisa tem seu lixo certo. E também tô tomando meu chá inglês. Tá aqui, meu chazinho inglês. Chá com leite. Esse aqui é o chá inglês mesmo, que o Adam envia pra mim lá da Grã-Bretanha. Ele envia pacotinhos e pacotinhos. E eu vou fazendo aqui do jeito que ele me ensinou como é feito lá, né? Né, Dindinho? Né, Dindinho? Tchim, tchim, tchim. Já tô ronronando. Ai, que colinho, colinho. Bom, pessoal, então foi isso o vlog. Eu acho que deve ter ficado meio longo, eu ainda não editei, mas espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês curtam o vídeo para ajudar. Não se esqueçam de se inscrever no canal, tá bom? Ativarem as notificações, que é o sininho do lado do botão se inscrever. E eu vejo vocês no próximo vlog. Um bom domingo aí pra vocês, pessoal.